A criatura já estava morta há muito tempo. O Fantástico faz a reconstituição do caso com base no depoimento do próprio pintor, César Vilela. Noção de tempo, há muito, César Vilela já tinha perdido. Dia ou noite, nada mais importava. Só a obsessão pela obra tinha sentido. Que a blasfêmia não é melhor uma prece? Desculpe, mas eu não vi a senhora entrar. Eu é que envio desculpas. A hora é imprópria, eu sei. Mas eu custei a encontrar o seu ateliê. Eu não tinha uma indicação muito precisa sobre o endereço. Vamos sentar. Em que poderia ser útil a senhora? Tem ideia do valor? Eu não sou um experto em joias, mas deve ser muito valiosa. É sua. Em troca, eu gostaria que o senhor retratasse este cavalheiro para mim. Em olhos sobre tela. Eu não posso fazer isso, eu não posso aceitar. É um exagero, um absurdo. Eu não sou nenhum Van Gogh. Por favor, eu tenho consciência do que estou fazendo. Dentro de 7 dias voltarei para apanhar o retrato. Olha sobre tela, eu acho que é possível sim. Mas minha senhora, está chovendo muito lá fora, a senhora não quer que eu acompanhe. Perfeito. Perfeito. O senhor pintou meu retrato e o colocou no mausoléu da minha família, no cemitério São João Batista. Quero saber onde encontrou a chave. E qual a razão dessa brincadeira? Exijo uma explicação. Mausoléu?
Família Bento Nunes. Peraí, meu amigo, eu não sei de nada disso. Só sei que o senhor e sua mulher têm o péssimo hábito de invadir a casa dos outros. Minha mulher? Imagino que seja. Uma senhora, com todo respeito, bonita, elegante, vestida com um taé à creme, um chapéu, encomendou um retrato e levou já faz um mês. A descrição combina com a minha mulher. Só que isso é impossível. Ela está morta há muitos anos. Visitando algum ente querido que se foi? É, um amigo. Seu trabalho foi muito admirado pelos nossos familiares. O senhor retratou meu marido com perfeição. Certamente voltarei para novas encomendas. Meu nome é Teresa. E em nome do meu marido, João Bento Nunes, agradeço o retrato. Muito obrigado, senhor. Arrepio gelado ainda percorrendo sua espinha, César levou adiante sua busca. Uma força irresistível, uma curiosidade inexplicável, empurrava o artista para frente. Ele tinha que chegar ao final daquilo. E chegou. Verdadeiro César Vilela. No relato sobre sua experiência fora do comum, o pintor tem absoluta certeza de que não foi vítima de uma alucinação.